E aí, manos, aqui é o Nero, tudo com vocês? Mais um vídeo. E galera, dessa vez eu tô no canal, mais um episódio da nossa série de Ark Mobile, episódio 45, se eu não me engano. E já deixa o seu like aí, porque nesse vídeo nós vamos fazer a masmorra, que já tá quase no final dela, então melhor a gente começar. Se já se inscreve no canal, deixa o seu like e vamos lá nessa bagaça. Bom, vamos lá. Eu sei mais ou menos onde é que é. Primeiro a gente vai enfrentar o Water. Nossa, tá travando muito. Tá pra onde essa desgrama, velho? Eu não me lembro. Pera. É pra ali, ó. É exatamente pra ali. Vamos lá. Subir aqui. E aqui é o primeiro. É a primeira leva de Others. É, Others. Então, vamos lá. Que é um monte de. Esqueci o nome. Eita, preula. Lá vem. Pegar um implante. Um implante desse, mano, que eu vou precisar pra farmar a pérola negra. Nossa, eles dão umas pancadinhas, então. Melhor ficar meio. Meio concentrado aqui. Aí, vamos lá. Espero não ter quebrado muito minha armadura. É, não quebrou praticamente nada. Vou pegar mais um. Só pro. Precaução. Vamos lá. Agora é reto aqui. Não, aqui tem um baú. Exatamente. Aqui tem um baú. Vamos lá. Aí. Aqui tem um baú. Mais um minuto de masmorra. E bom, galera, eu mando novidade do Ark aqui pra vocês. Que essa semana. Semana que vem. Quer dizer, essa semana aqui. No, dia 8, é dia 8. Dia 8 vai ter o evento das masmorras. Entendeu? Vai ter tipo um super evento aí de masmorra, que todo dia vai ter uma masmorra nova. Quer dizer, uma masmorra nova não. Vai abrir uma masmorra antiga, entendeu? Vai começar pelo macacão, depois vai a aranha, aí depois o sapo. Aí, e vai tudo tipo de dia em dia. Então vou ter que fazer uma em um dia, a outra em outro dia. Então vai ser bem rapidão. E vai ter muito mais itens bons nessa masmorra, mas tem uma desvantagem aí. Que vai ser de 15 minutos só a masmorra. Então, em vez de meia hora, vai ser 15 minutos. Mas enquanto pegar baús e completar a sala, vai dar mais minutos. Então, vai ser. Não sei se vai ser fácil, mas. Então, vamos lá. Aqui é Dodô e Morcego. Aqui, ó, de boas. Tem que matar primeiro o Dodô. Vem aqui, Dodô, vem. Só vem. Ai, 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 moço. Aí, agora é só matar os morcegos. Que o Dodô já foi. Bom, nossa, bem fácil, mano. Bem fácil mesmo. Tá, pra onde é agora? É ali. Pera aí. Aqui tem um baú. Aqui tem um baú lá no finalzinho. Vamos aqui, beleza? Galera, eu criei um canal de Free Fire que vai estar aí na descrição. Se chama LoadNeroVP, que é o meu nick no Free Fire. Eu quero ser do time profissional. Não que eu seja muito bom, né? Mas eu quero ser do time profissional Load, que é daqui do Brasil. E vocês vão acompanhar a minha evolução lá. Vai que chega neles, né? Aí, não sei, né? Então, vamos aqui continuar a masmorrinha. O louco Dodô Iri, mano. Vamos lá. Agora é pra onde? Pra cá. Exatamente. Pra cá. Aí, o outro vai ser Triceratops. Aqui vai ser Triceratops. Então, vamos lá. Vamos comer. Nossa, esqueci de uma coisa muito importante, velho. Esqueci de sanguinho, mano. Nossa, eu vou morrer nessa masmorra, tenho quase certeza. Quase certeza que eu vou morrer nessa masmorra. Mas vamos lá. Vamos. Onde vai aparecer? Tá tudo lá pra trás. Então, eu vou correr aqui. Vamos lá, espero que ele não esteja na minha cola, né? Errei. Caramba, tô correndo. Ah, fácil. Matei o Triceratops. Aí, vamos ver aqui, ó. É, aqui não tá mais tão fácil. Tá com 4 mil de vida, então. Eu tomar cuidado. Ele tá vindo. Ai, ai, ai. Foge, foge, foge. Não, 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 não. Corre. Aí. Vamos lá.
Aí, vamos lá. Falta só, acho que dois, né? Eu não vou... Vamos ir na espada, ver se é bom. Beleza. Vamos lá. Falta um. Olha, parece que aqui ele não passa. Nossa, que isso? Nossa senhora. Esquece o que eu falei, vai. Olha, meu parceiro. Boa. Terminei? Terminei. Vamos ver como tá a minha armadura. É. Mais ou menos. Bom, vamos lá. Tá, agora é um... Tem um baú ali. Aí tem mais dois baús. Quatro baús, na verdade. Então eu vou pegar aqui rapidão. Aí, galera, vamos lá. Pra onde é agora? Pra ali. Beleza. Já tem um baúzinho. Vamos lá. Tá, agora pra onde? Pra cá tem um baúzinho. É pra cá que tem um baú? Boa. Aí reto aqui tem mais dois baús e a chave. Depois a gente vai ter que passar por um monte de coisa ainda, né? Esse vídeo vai estar mais meia hora, não duvido nada. Vamos lá. Aqui tem dois baús. Beleza. Jogar algumas coisas que eu não quero. Bora pra casa, não me engano. Ali é a chave. Vamos lá. Agora eu vou voltar lá pro começo. E vamos lá, então. Aí, galera. Já tô no começo da masmorra. Agora é pro lado esquerdo. É esquerdo, né? Esquerdo. Então, agora eu vou encher minha água. E vamos lá. Pra cá é o quê? Pra cá. Pra cá continua indo reto e pronto. Não tem segredo não. Vira pra esquerda, tem um baúzinho. Vamos ver o que tem nesse baú. Não tem nada de importante, né? Ah, não custa tentar. É, daqui é bom pra recuperar a vida. Se eu não trouxe sanguinho, então vai ser melhor. Aqui tem outro baú. Beleza. Aqui tem outro. Tem muito baú nessa masmorra, mas o loot não é dos melhores. Nossa, foi falar que veio um negócio potente. Negócio que eu me esqueci o nome. Sanguinho. Vamos lá, pra onde é agora? Pode que... Não, aqui. Vai direto mesmo. Aí agora pro lado esquerdo tem um baú. Vou pegar todos os baús logo, né? Porque, né? Quero saber onde é o item tech. O item tech é lá... Lá no finalzinho. Tá, beleza. Agora, vamos aqui na coisa, na porta. Boa. Aqui eu acho que tem um baú, né? Aqui tem aqui. Aqui ela tem um... Ah não, aqui é loot e rápido, eu não quero. Não precisa ir por ali. Tá, vamos lá. Aqui, se eu não me engano, é mega piteco. É os macaquinhos, é macaquinho. Vamos lá. Cadê ele, mano? Não sei se esse macaquinho tá muito torto, mas você não tem ideia.
Aí, finalmente, nossa. Será que eu pego o implante dele? Deixa eu pegar um. Ah, nem dá pra pegar, né? Não. Tá, agora tem um baú aqui. Tem um baú aqui. E aqui é pra, pro item tech. Pro item tech, depois tem Cyber Tooth. Vamos ver o que vem no item tech. Vai ver alguma coisa boa. Ah, boa, até que porta tech, mano, sim. Eu vou testar essa porta com vocês, mano. Só aguardar aí que eu vou providenciar esse vídeo pra vocês. Gastar meus elementos, que é muito precioso, mas vale a pena. Eu quero muito ver como é essa porta. Agora, tanto faz o lugar. Tanto faz, não tem nada demais. E... agora é reto. Reto, e agora tem... Direwolf e Cybertooth. Exatamente. Bom, eu vou salvar pra não ter nenhum B.O., né, mano? Bom, galera, vamos lá. Agora Cybertooth e esqueci o nome. Literalmente. Cybertooth e Direwolf e Lobo. Que é macho, né? Não sei se o outro era fêmea, mas... vou pegar o implante. Tá, vamos lá. Agora tem três itens... itens... raros. Que só tem como comprar na loja. Então, vamos lá. Primeiro... oi? Que? Ah, mano. Pensava que era um negócio mó raro e tal, mas não. E... estátua de giganotossauro. Aí sim, mano. Aí sim eu gostei. Vamos ver aqui. Peitoral, o quê? Nossa, que peitoral bonito, mano. Caramba. Que top, velho. Ah, eu tenho outra. Tenho duas estátuas. De giga. Tá, agora é pra onde? Agora é pra ali, ó. Ali é a sala do boss. Ai. Que a sorte esteja comigo. Vamos lá. Espero que tudo dê certo. Não é mesmo? Não trouxe sanguinho, mas... é o único jeito. Vou usar bastante rifle tech, por isso que eu trouxe. Vamos lá. Olha, tem 10 perolas negras. Ô, louco. O que que eu joguei aqui? Eu nem sei. Ah, não quero saber também. Tá, é jogar isso daqui, jogar isso daqui, isso aqui também. Jogar tudo que me deixa pesado pra eu correr bastante nessa masmorra, mano. Eu quero correr 20, nossa, 20 quilos esse negócio. Vamos lá. Vamos lá, galera. Preparar aqui, tô preparado. Vamos correr com o tech, então, vamos lá.
Aí, galera, consegui matar. Não deu pra mostrar pra vocês matando porque deu ruim a gravação aqui. Então, olha só. Mega Pteus aqui. Bonitinho. Foi bem fácil essa masmorra. Não precisei salvar muito. Olha só que incrível. Vamos lá. Galera, eu morri no Mega Pteus uma primeira vez. Aí a segunda vez eu não gravei, por isso que, né? Mas eu voltei lá nos lobos, eu tive que matar o lobo, não. Eu perdi aqueles, o peitoral lá todo bonitão, mas em compensação eu ganhei uma calça de 1200 de armadura, mano. Olha essa calça, velho. Olha essa calça, que apelona. Tá, mas tudo bem. Vamos lá, ó. Colocar aqui, ó. Fabricante. As coisas que eu consegui. Elemento Iri. Isso daqui, perola negra. Também isso daqui, que é inútil, né? Descartar. Ai, eu nem usei a minha outra armadura. Que bom. Tá, vamos lá. Agora também, deixa eu ver. Colocar aqui meus itens tech. E a minha armadura de mortinho. Bom, só isso que eu consegui de interessante. Então, é isso. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Valeu, falou e fui.